Bom dia pessoal, sou Arilson Lourenço, guia de turismo. Estou aqui diante do busto da Dona Eufrásia Teixeira Leite, uma benemérita aqui da cidade de Vassouras. Eterna gratidão do povo vassourense para essa mulher, que ela deixou várias benfeitorias aqui para a nossa cidade. Deixou terrenos que foram construídos escolas, deixou esse terreno que foi construído esse hospital, que hoje leva o seu nome, o Hospital Eufrásia Teixeira Leite, e deixou a casa dos seus pais, que hoje é o famoso Museu Casa da Era, que fica no centro da cidade de Vassouras. Visite a cidade de Vassouras, visite, valorize, preserve, e sejam todos bem-vindos. Eufrásia Teixeira Leite foi considerada a mulher à frente do seu tempo, que em pleno século XIX ela foi a primeira mulher brasileira vassourense investidora na Bolsa de Valores. Visite a cidade de Vassouras. Venham conhecer a nossa história e sejam todos bem-vindos. Hospital Eufrásia Teixeira Leite, Vassoura, Rio de Janeiro. Valeu, pessoal. Até a próxima.